universo parese che si stir, no periodo sen fin da sua infinita unidagi, mas existi somente per la persona virtude d'un puro calcolo, dos subjectus rationais, a conta è precisamente a seguinte. Eis como o nostro spirito fas o universo infinito no futuro e do tempo e do spazio. Eis como fas infinito o mismo universo no tempo passato. Tutto isso è feito per lo Spirito Santo. O nostro Spirito tem esta sublime capacità di ricavare o infinito universo no passato e no futuro por un calcolo do seu Spirito. Gesù fez o Deus Javé, ou seja, eu sou o que sou, o fez uno e trino. E aqui podemos olhar a trinidade de Deus. Cada um é uma de três pessoas. A questa diferença que faz nove apresenta o Pai Deus, sem o Espírito Santo, e o resultado é a criação do mundo material, sem o Espírito Santo. O Espírito é aquele que cria o mundo material, ma por oposição, o cálculo Deus dividido por nove apresenta o Pai Deus no mundo material. 1,1111 è o dízimo in eterno. O dízimo è o Filho. E assim a criação è come un Filho eterno. In eterno, sempre un dízimo, un dopo l'altro. E assim acontece che è verdaderamente o nostro spirito a creare o mondo da materia. Na verdade, è verdaderamente o movimento do magnetismo e do mundo antimateriale che sta come a base do movimento ao contrario o che è aquele do mundo reale.